Nesse vídeo vamos falar do segundo passo que você vai dar no e-commerce. Esse vídeo aqui faz parte de uma sequência onde eu te ensinei o que é e-commerce, depois eu te falei qual é o primeiro passo e agora a gente vai para o segundo passo. O primeiro passo a gente falou sobre nicho de mercado. Você definir em qual mercado você vai trabalhar, qual público que você vai atingir e o que você vai vender através da internet. Né? Isso é fundamental para que você consiga seguir adiante, montando planejamento, estrutura, que são assuntos dos próximos vídeos aqui dessa sequência. Hoje é o segundo passo. O segundo passo é o seguinte: quando você vai montar um negócio, quando você vai fazer qualquer coisa na sua vida, não a respeito de negócio, mas qualquer coisa, o que você procura fazer antes de realizar essa ação? Por exemplo, você vai comprar um carro. Primeira coisa que você faz antes de comprar um carro é aprender a dirigir. Né? Você aprende a dirigir, você tira autorização para dirigir e depois você compra um carro. Quando você vai, por exemplo, trabalhar... O teu trabalho atual, você precisou fazer uma capacitação para aprender como se faz esse trabalho, aprender essa profissão, correto? Você vai fazer uma viagem, por exemplo, de carro. Você vai pesquisar sobre as estradas, você vai fazer um planejamento sobre como que vai ser essa viagem. E no mundo dos negócios, é a mesma coisa, galera. Depois que você já definiu o que, que você vai fazer, que é o que, que você vai vender, você vai montar um e-commerce de produto X, do nicho de mercado X. O segundo passo, ele é meio que óbvio, que é você buscar conhecimento, buscar um método que você consiga, a partir de agora, dar passos claros, objetivos e muito bem traçados no teu negócio. Para que você não fique tentando inventar coisas, tentando fazer coisas que você não sabe fazer e que você simplesmente acha que sabe fazer e que lá na frente não vão gerar resultado nenhum, só vão tomar o seu tempo. Você precisa começar um e-commerce? Você precisa montar essa estratégia dentro do teu negócio? Sim, você precisa. Isso é realidade. O mundo não vai voltar atrás. Tá? O e-commerce é uma realidade. Quem ficar de fora da internet vai sofrer as consequências depois. Mas para isso você precisa de conhecimento, você precisa de método. Então o segundo passo é você dar uma parada e começar a aprender sobre esse mercado. Não simplesmente pesquisar o que é e-commerce, mas pesquisar como fazer um e-commerce dar certo. O que você precisa para começar? Como é que você planeja um e-commerce de sucesso? Que tipo de estrutura você pode ter? Quais os tipos de e-commerce que você consegue montar? Né? Como que você atinge os seus clientes? Você precisa de uma loja virtual para começar? Acho que não, hein? Tem gente que acha que precisa, tem gente que a primeira coisa que faz é começar a montar uma loja. Isso está errado demais. Isso está errado demais. Você vai montar o teu estoque, sabe o que as pessoas costumam fazer quando vai montar um estoque, principalmente moda? Ah, vou no meu fornecedor, caramba, cara, quero um de cada desses produtos aqui, porque eu tenho que ter muita variedade. Esse é um dos maiores erros no e-commerce, sabia? E a maioria das pessoas comete isso por quê? Porque não planejou, não pesquisou, não aprendeu, não procurou um método para seguir. Se você seguir um método, a partir de agora, agora que você chegou, se você chegou no terceiro vídeo dessa sequência, é porque você realmente está decidido, você já percebeu que e-commerce é a realidade, não tem como voltar atrás, correto? O teu negócio realmente precisa disso. E agora você precisa aprender, você precisa seguir um método para que você consiga dar um passo depois do outro, de forma muito objetiva, muito clara e buscando resultados bem específicos, que no final vão fazer o teu negócio vender, ter sucesso e gerar dinheiro para você. Você vai conseguir ganhar dinheiro com e-commerce. Tá? Se você não seguir o método, vou repetir, você vai dar passos que você não tem certeza que são o ideal, você vai dar passos em falsos, tá? Você vai cometer erros, você não vai saber, na maioria dos casos, como corrigir esses erros e lá na frente você vai acabar desistindo, tendo perdido tempo, dinheiro e tendo desperdiçado uma boa oportunidade de negócio. Tá? Então, se você quer o meu conselho, eu já ajudei milhares de empreendedores a entrar nesse mercado. Milhares. Eu creio que eu tenho uma boa bagagem para te orientar daqui para frente. Tá? Então, segue o meu conselho. Não segue adiante sem adquirir um método, sem um passo a passo claro do que você vai fazer, porque você vai ter problema lá na frente, tá bom? Aqui no e-commerce na prática, o nosso foco é justamente esse. Oferecer educação para o empresário que quer atuar nesse mercado, seja qualquer que seja qualquer a sua realidade. Tá? A sua realidade é quem está começando, se você tem uma loja física, se você já tem um e-commerce e agora que cometeu os erros está percebendo que precisa de conhecimento, tá? Qualquer que seja a sua realidade, a gente tem conteúdo para te ajudar. Tá? Aqui embaixo vai ter um link para os nossos treinamentos fechados. A gente tem no nosso blog aqui no YouTube
centenas de conteúdos abertos e gratuitos que vão te ajudar. Mas se você quiser um passo a passo mais claro, algo mais objetivo, algo com suporte, que você possa pedir ajuda quando você precisar, os nossos treinamentos fechados é o que você precisa. Tá? Agora, lá dentro você escolhe o que é mais, o que está mais próximo da tua realidade no momento. A gente tem vários cursos, aqui embaixo vai ter um link, acessa lá com todas as informações, casos de sucesso e por aí vai. Tenho certeza que vai ser muito relevante para você. Esse é o teu próximo passo, adquirir conhecimento, escolher um método, e aí sim, as suas chances de ter um e-commerce de sucesso vão ser muito maiores. Clica aqui embaixo, conhece os nossos treinamentos e escolhe um deles para você seguir a nossa trajetória e seguir a mesma trajetória de milhares de nossos alunos.